Valde Crel e o acesso aos Cabos da Ávila devido aos trabalhos que decorrem no sentido Amadora-Algés com corte da via direita. Ainda lento na segunda circular das Torres para as Calvanas, aqueduto para a Ponte 25 de Abril e no acesso de paragens na A2, desde a Baixa da Almada para as Portagens e no centro da cidade devido às marchas, já não é possível circular na Avenida da Liberdade. Hoje é que vai ser a loucura. É loucura! Portanto, o que é que foi isso? Correm no sentido Amadora-Algés com corte da via direita. Ainda lento na segunda circular das Torres para as Calvanas, aqueduto para a Ponte 25 de Abril e no acesso. Correm no sentido Amadora-Algés com corte da via direita. Ainda lento na segunda circular das Torres para as Calvanas, aqueduto para a Ponte 25 de Abril e no acesso. Correm no sentido Amadora-Algés com corte da via direita. Ainda lento na segunda circular das Torres para as Calvanas, aqueduto para a Ponte 25 de Abril e no acesso correm no sentido Amadora-Algés.